Boa tarde a todos. É um prazer nós abrimos essa sessão de hoje com o lançamento do livro uh, sobre a demografia e economia nos 200 anos da independência do Brasil. É, essa ideia surgiu há mais ou menos um ano. Nós temos o prazer de ter aqui os dois autores: o, o demógrafo José Eustáquio Diniz Alves e o professor Francisco Galiza, que é economista. E foi um coautor dessa obra. A Escola de Negócios e Seguros tem o prazer, então, de, de dar as boas-vindas a todos vocês e ao pessoal que nos assiste pelo nosso canal do YouTube. É uma obra de extrema relevância, como a gente vai ver agora durante a apresentação do professor Eustáquio. É, eu queria chamar o nosso diretor geral Tarcísio Godoy. Para fazer a abertura e agradecer a presença do nosso presidente também, deputado Lucas Virgílio, que está aqui conosco hoje. Muito obrigada, Tarsísio. Bom, Boa tarde. É, parabéns, Maria Helena, né, por essa iniciativa de trazer novamente aqui é, o professor José Eustáquio o professor Francisco Galiza. É, para desenvolver um trabalho de extrema importância para o mercado seguro. Presidente Lucas, Virgílio, muito obrigado pelo apoio, não só nesse projeto, mas em todos os projetos que você tem dado é, apoio para a Escola de Negócios Seguros, é de importância fundamental para o desenvolvimento de conteúdos para esse mercado tão importante. Quando a gente fala de demografia e fala de economia, a gente está falando exatamente de seguros. O mercado de seguros trabalha exatamente com a estatística, a, a, as expectativas e as esperanças é, de vida e os seus impactos na economia. É sabedor, sabemos né, que é, economias maduras elas têm no seu mercado de seguros. Grande alicerce para o crescimento, para o desenvolvimento é, da sua, da sua é, economia e do seu desenvolvimento econômico. É, quando o Brasil completa 200 anos de independência, é um grande marco é, para que a gente possa avaliar quais são os impactos que essa mudança demográfica. É, Vem causando e ainda causará na economia. Estávamos falando um pouco antes de, desse, da abertura desse debate, estávamos falando sobre é, diversos aspectos e conceitos importantes que o estudo da idade, da idade temporal, da idade é, genética, da idade de saúde e da produtividade causam na economia. Então é com muito prazer que eu convido agora então o professor José Eustáquio e o professor. Francisco Galiza, para nos trazer é, é, esses é, ensinamentos que certamente serão proveitosos para todo o mercado é, da economia é, do Brasil. Professor, muito obrigado. É, boa tarde a todos e a todas. É, eu queria dizer para vocês assim a satisfação né de ver o livro que eu estou vendo agora também o livro né? não tinha visto a, a mãe desse livro é Maria Helena né então ela escondeu escondeu o livro da gente e os pais eu e o Galiza somos pais desculpa aí viu Evan é, sem nenhuma conotação assim e, e assim se não fosse o apoio da da Maria Helena é, seria impossível é, sair desse livro num, num prazo de praticamente um ano. Né? Agradecer à escola o deputado Vergílio. É, eu achei engraçado, porque assim, meu cunhado é Vergílio também. Entendeu? Então, eu falei assim, Pô, a gente tem uma coisa em comum, o, o, o cunhado que é irmão da Suzana, que está aí atrás de você, é, é Vergílio. É, então, assim, é uma alegria muito grande né, ver esse, esse, livro, esse livro pronto. E a gente vai fazer aqui uma apresentação. Vou tentar fazer uma apresentação rápida, aí de no máximo meia hora, e depois o Galiza vai apresentar toda a parte de seguro. Né? Então, assim o, o título é Demografia e Economia nos 200 Anos e Cenários é, para o século XXI, mas isso aí é o sumário do livro. É, ele trata de várias outras coisas, né? é, inclusive transição religiosa, educação, mercado de trabalho, né? e, e termina. Com um capítulo aí muito importante é, do Francisco Galiza sobre uma linha do tempo do mercado de seguros, fazendo essa ligação aí com a questão econômica, demográfica é, e o mercado de seguros. Né? É, eu queria começar com duas, duas frases. Né? A, a primeira, todo mundo conhece Brasil, País do Futuro, que é um livro né, do Stefan Zwick, eu nunca consigo falar direito é, esse nome, mas é um autor, não sei se o pessoal conhece, é um autor austríaco, né, judeu que veio para o Brasil na época da guerra, fugindo do, do nazismo, é, e, e depois ele ele rodou o Brasil todo, tal, mas depois ele se instalou aqui em Petrópolis antes das chuvas, né? É, então ele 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 deu um tempo lá e, e, e ele ficou encantado com o Brasil, né? Então ele ele, ele escreveu esse livro e, e virou quase como um lema, né? O Brasil, o país do futuro, etc. Só que esse futuro muitas vezes ele é adiado, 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 né? É, e eu achei essa frase do, do Nelson Rodrigues que é, é muito interessante. Vamos dizer assim, o, o, a frase de cima é uma coisa muito otimista, né? E a de baixo é mais pessimista um pouco porque é o seguinte, esse futuro do Brasil está sendo sempre sendo adiado. É um adiamento infinito, né? Então um pouquinho essas duas perspectivas, né? Uma mais otimista, mais é, pessimista é que que a gente vai, vai tratar no livro. É, eu queria começar dizendo o seguinte, que nesses 200 anos é uma coisa é, impressionante o que o Brasil avançou. Né? A primeira coisa, é há 200 anos atrás o país era um país escravocata, né? a escravidão acabou. Né? É, é um país agrário, rural, sem infraestrutura, sem comunicações, é, sem nada. Né? É, assim de, de integração do, é, do país, mais de 90%, estou sendo bonzinho aqui, falar mais de 90%, é é, é quase 99% da população era analfabeta, né? hoje você tem menos de 10% é analfabeta, é, não existia é, luz elétrica, não existia geladeira, não existia fogão elétrico, não existia é, todos esses bens que a gente esse PowerPoint aqui não existia, a apresentação não existia. Então, esse é um Brasil completamente de, diferente daquela, daquela época. As mulheres não tinham direito de voto, e, e, e não tinham vários outros direitos, só estou colocando só o de voto ali para simplificar. A mortalidade é, na infância, né, que é até cinco anos, era mais de 400 por mil, significa o seguinte, cada mil nascimentos, é, 400 morriam antes de completar cinco anos, né? e a esperança de vida estava em torno de é, ao nascer, estava né? em torno de 25 anos é, nessa época né? e passou para 75 aí antes da pandemia. A gente não tem muitos dados aí depois da pandemia, mas é, essa, esse crescimento é uma coisa é, é, fantástica. Né? Eu pus o gráfico aqui só para, é, com os dados que vocês vêem, é, o, o em 1900 é, o mundo tinha uma expectativa de vida ao nascer de 32 anos o Brasil de 29 tá? aí o Brasil é, tinha sempre abaixo do, da, da média do mundo passou a média do mundo junto com a América Latina caminha é, mais ou menos junto aqui é, em 2019 o Brasil um pouquinho acima da América Latina com 76 a América Latina com 75 e meio tal e o mundo com 72 73 anos de, de expectativa de vida. Então, isso, isso aqui, é, eu acho que nós, é, assim, resume das maiores conquistas né, da história brasileira desses 200 anos. Porque, veja só, tanto as pessoas como as famílias, como o país, é, não tem como desenvolver com uma expectativa de vida muito, muito baixa. Né? Só para dar um exemplo para vocês eu terminei minha tese de doutorado com quase 40 anos de idade. Se fosse naquela época ali, a chance de eu ter morrido já é grande. Ou então é o seguinte: para que, que se eu sei que a expectativa de vida é muito baixa, para que, que eu vou fazer um curso de doutorado, vou me aperfeiçoar, vou fazer um livro aqui para a Escola Nacional de Seguros, da Escola de Negócios Seguros? É, para que se entendeu? É, se a expectativa de vida é muito baixa e, e o país, quer dizer assim, para ter produtividade da força de trabalho, é, a expectativa tem que ser baixa. O mercado de seguros ele só avança quando a expectativa de vida avança também. Não, não, não existe mercado de seguros em países que a expectativa de vida está tá lá embaixo. Né? Então, é, isso, para mim, resume muito é, o que aconteceu nesses 200 anos, que é, que é uma coisa fantástica. E eu estou dando uma ilustração aqui para vocês, é o seguinte, Dom Pedro I viveu 35 anos. Né? Dom Pedro II, 66. E a esposa dele, Teresa Cristina, 67 anos. É, porque você sabe que experiência de vida é uma média, né? É, então, e é claro que, como eu falei, tinha uma é, mortalidade infantil e na infância muito alta. Algumas pessoas chegavam a 70 anos, 80 anos, etc. Mas a média é muito baixa. Então, eu estou, muita gente não sabe, mas é o seguinte: Dom Pedro e a Imperatriz Teresa Cristina tiveram quatro filhos, tá? O Afonso, Afonso Pedro. É, morreu com dois, dois anos e quatro meses, morreu com mortalidade na infância. Tá? A Isabel, que é a princesa Isabel, ela que viveu mais, 75 anos. A Leopoldina, irmã dela, é, morreu com 23 anos na Europa, pegou uma doença na Europa, é, morreu com 23 anos. E o Pedro Afonso é, morreu com menos de dois anos. A média aqui dos quatro, 25 anos. Né? do filho do imperador. <laughs> Não é é uma, uma é uma família que tinha conhecimento que tinha apoio que tinha meio que tinha castelo né é, isso para vocês verem como é que, que é a população escrava acho que o pessoal sabe bem isso é, morriam a mortalidade dos escravos é maior do que o nascimento por isso que o tráfico o Brasil é o país que tem maior tráfico negreiro do mundo porque a população não se reproduzia a população ou, as condições de vida eram tão ruins né, que a mortalidade era maior do que a natalidade. E aí você tinha de ter o tráfico para repor, repor essa mão de obra. Então, é esse que é o quadro é, do Brasil naquela época. Bom, isso foi mudando ao longo do tempo e a população brasileira, vocês viram o seguinte, em 1800, a população brasileira é 3,5 milhões de habitantes. O Rio de Janeiro hoje, a cidade do Rio de Janeiro, tem 7 milhões, em torno de 7 milhões. Então, o Brasil inteiro tinha a metade da população do Rio de Janeiro hoje. Né? Qual que é o lado bom? Que não tinha engarrafamento. Eu, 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 eu gastei quase uma hora para chegar hoje aqui, por causa da chuva. Né? Naquela época, não tinha engarrafamento, mas também não tinha várias outras coisas. No século XIX, a população multiplicou por cinco, é, é, eu, desculpa. É, no século XIX a população multiplicou por 5, no século XX a população multiplicou por 10, então a população é, multiplicou por 50 vezes em dois séculos. Tá? E ela vai chegar é, em torno de 230 milhões é, por volta de 2040. A ONU vai fazer novas projeções agora para o mundo inteiro, vai divulgar no dia 11 de julho, que é o Dia Mundial de População, a gente vai ter um, um dado mais atualizado. Esses dados aqui são de 2019, das projeções de 2019. Mas é, se não for 2042, pode ser 2040, 2045, e depois a população brasileira começa um longo processo de declínio, de, de redução do tamanho da população. Isso aqui é a projeção da ONU, está Pode ter vários cenários. É, dependendo do que acontecer aí, ao longo do, do restante do século, é, vai ter um pouco menos, um pouco mais, mas esse mais ou menos é o, é o formato, o que a gente chama de uma curva logística. Isso, né? é, é, começou muito lento, acelerou, depois desacelerou, depois estabilizou e, e depois é, vai cair. Isso aí é a mesma curva, só que com alguns dados a mais. Né? Aqui debaixo da curva, eu estou colocando os grupos etários. Então, esse aqui é, é 0,14, né, as crianças, os adolescentes. É, aqui, mais vermelho, é a população em idade de trabalhar, aqui no caso, 15 de 59. E aqui, é, a população de 60 anos e mais. Tá? A linha azul é a, a taxa bruta de natalidade. E a linha vermelha, a taxa é, bruta de, natal, de mortalidade. Aí vocês observam o seguinte: é, que durante o Império lá, até o final do século XIX ela estava mais ou menos estável e isso aqui é muito alta tá é, é uma uma taxa de é, 20 20 por mil né é, não de 200 é, Hã? ah desculpe é, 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 eu estou com... ah, é a população desculpa, eu me enrolei aqui. É, a taxa de 30 por mil tá por volta de 30 por mil é, e ela começou a cair no final do século XIX, acelerou a queda é, depois da Primeira Guerra Mundial e depois, principalmente da Segunda Guerra Mundial, que aí veio a penicilina, veio uma série de avanços médicos, melhoria do, da alimentação, etc. E aí essa taxa cai muito rapidamente. E a taxa de natalidade ela continua alta até a taxa bruta de, de natalidade, ela continua alta até é, o início dos anos 70. Tá? E aí, o que, que acontece? Isso, é, a, isso aqui é, é, é o crescimento da população, o crescimento que a gente chama de vegetativo, né, sem a migração, é, que é a diferença dessas duas curvas. Quando a, a mortalidade cai e a natalidade fica alta, a, o crescimento acelera, é o que o pessoal chama de explosão é, populacional. E quando a, a, a natalidade começa a cair, o crescimento também começa a cair. Gente, isso aqui é uma coisa tão interessante, que é, que é o seguinte. Isso não tem constituição, não tem lei, não tem nada escrito no mundo que é assim. Né? O, o deputado aí vai achar assim: oh, vou fazer uma lei ali a favor da transição demográfica. Não precisa de ter lei. Foi assim no mundo todo. Acontece. É claro que o nível ali é, modifica. Mas se você pegar a China, se você pegar a Vietnã, se você pegar a Rússia, se você pegar os Estados Unidos, Europa, América Latina, tudo seguiu esse, esse que é o padrão. Da transição demográfica. Tá? E aqui é o seguinte: quando as duas curvas elas se encontram, a população para de crescer. E quando as duas curvas se invertem, a população começa a cair. Tá? Esse, esse é o padrão é, da chamada transição demográfica que acontece, acontece no mundo inteiro. Tá? É, e quando tem a transição demográfica, o que, que você tem? Você tem a mudança da estrutura etária. Isso aqui é a pirâmide brasileira de 1950, 1970, 1990. É, né? é, uma coisa interessante aqui, por exemplo, quem, quem aqui nasceu é, entre 1981 e 1985? Então, é, eu queria mostrar uma coisa interessante para vocês, que vocês podem colo colocar para a família de vocês, que o pessoal provavelmente não sabe. Esse grupo, está vendo? Ó, é, é, a pirâmide de 1990. Também esse grupo aqui, o segundo grupo, é o grupo de quem nasceu entre 1981 e 1985. Esse grupo é o maior grupo da história, grupo etário, da história do Brasil, de todos os tempos, do passado e do futuro. Né? Nunca vai ter um grupo é, tão grande igual esse. Por quê? A população começou é, com a transição na demográfica, esse grupo chegou a quase 4 milhões de pessoas por ano e depois ele começou a diminuir. Aí, olha só, ele continua diminuindo e olha só, no final do século vai continuar diminuindo. Então, vocês que nasceram nesse 81, 85, pode chegar em casa e falar assim: ó, eu nasci no maior grupo da história do Brasil de todos os tempos, né? Nos 200 anos, dos mil anos da história do Brasil, é, é o maior grupo, tá? é, E aí vocês estão vendo ali que a pirâmide ela começa a se transformar. E aí esse dado aqui que é interessante é o seguinte. Está comparando vários países, quando o pessoal chega, quando o, o número de idosos chega a 7%, é, a quantidade de idosos chega a 7%. Né, da população total, 7% de idosos. O primeiro país que chegou a 7% foi a França. Está vendo? O vermelho aqui é a França. E a França vai chegar em 28% em 2070. Então ele vai, vai gastar 204 anos para passar de 7%. Para 28%. Tá? O Brasil, a China, o Japão e a Coreia do Sul vão gastar praticamente 50 anos. Então, veja só, todos os países do mundo estão passando pela transição demográfica. Por consequente, todos os países do mundo vão passar pela mudança da estrutura etária. Só que a velocidade dessa transição é diferente entre os países. E o Brasil está entre os países que vai ter uma transição mais rápida. Não é o mais rápido. Mas é os que vão ter essa transição mais rápida. E isso para o mercado de seguro, gente. Vocês já estão imaginando aí. Porque a, a, veja, só, veja só, não é só que vai aumentar muito o envelhecimento, não. É que vai aumentar muito rápido. Muito rápido. Tá? É, em 50 anos, o que a França vai gastar 200 anos para, para fazer? Tá? Nós vamos chegar em 28% antes da França. E, e chegamos a 7% muito depois da França. Né? E aí, é, é, essa metodologia aqui é interessante, é o seguinte, isso aqui são os grupos etários de 20 a 20 anos, né? 0 a 19, 20 a uh, 39, etc. Então, é o seguinte, o grupo 0 a 19, no Brasil, ele cresceu até mais ou menos a década de 90, e depois ele começa a diminuir. Tá? Então, quando esse grupo é o grupo majoritário, tem, tem mais gente nessa idade, você fala que é uma sociedade jovem. Aí depois vem o grupo 20-29. Aí ele vem crescendo, crescendo, passa o, 20, eh, o 0 a 19 e, e passa a ser o grupo majoritário. Aí você fala que você tem uma sociedade adulta-jovem. Né? Aí ele começa a cair, aí o grupo de 40, 59 vem, passa o de, de 0 a 19, passa o de 20 a, 20 a 39 e passa a ser o grupo eh, majoritário. Aí você fala que você está numa sociedade adulta e depois o grupo de idosos de 60 anos e mais ele vem vai passando todo mundo e aí você vai ter uma sociedade envelhecida então é o seguinte a cada dia é, o Brasil está envelhecendo mas principalmente no, no segunda, na segunda metade do século do século 21 que a gente vai ter uma sociedade realmente envelhecida vai chegar em algum momento vai chegar a 40% da população brasileira vai ter é, 60 anos e mais tá é, Bom, nesse, agora o lado, o lado interessante do bônus demográfico também, a gente estava discutindo aqui um pouquinho antes. É, isso também é matemático, tá gente? É uma coisa determinística. Porque é o seguinte, quando a pirâmide começa a mudar, é, a população jovem, que a chamada população dependente jovem, ela começa a diminuir. E nesse período o idoso não aumentou ainda. Vocês viram lá naquele gráfico anterior, que o idoso é, é ao longo do tempo que ele vai, vai subindo. Então, é, é, esse período aqui, você tem a metade é, é, da pirâmide, né, o meio da pirâmide, ele, ele cresce, ele engorda. A pirâmide fica num, num formato meio de botijão de gás. E, e hoje o botijão de gás está muito caro, né? todo mundo sabe o que é. Então, essa, esse botijão de gás é a demografia dando um gás para a economia. Por quê? Porque você vai ter muita gente. É, em período é, produtivo né? e a economia vai poder crescer porque se vai ter menos dependente e muita gente é, no mercado de trabalho tá? e isso que a gente chama de bônus demográfico agora é esse, esse pedaço aqui principalmente tá? é um pouco antes um pouco depois mas é, isso aqui é a pia população em idade ativa tá? isso aqui é a taxa de, de razão de dependência total então isso aqui que é a janela de, de oportunidade demográfica Tá? É, é um pouco, Começa um pouco antes, termina um pouco depois, mas só para mostrar para vocês o seguinte: isso é um momento único. Tá? É, antes, nos 500 anos antes do Brasil, a situação era assim: ó, você tinha muito jovem, tá? uma razão de dependência é, muito grande, uma, uma quantidade de gente em, em idade de trabalhar pequena e uma quantidade de, de idosos pequena. Essa é a realidade durante mais de 500 anos. Tá? Aí vem esse período de transição, né, que vem o bônus demográfico e depois nós vamos ter o contrário. Nós vamos ter pouco jovem e muito idoso. É, então a relação de dependência ela muda no período. Então o bônus demográfico, que a gente chama de primeiro bônus demográfico, é um momento único na história de cada país e é um momento único na história da humanidade. E é esse período que, as, que os países aproveitam para dar o salto da qualidade de vida. Né? Por que, que Alemanha, França, Estados Unidos, Japão têm uma maior qualidade de vida? Porque no momento do bônus demográfico eles deram um salto. Tá? Então eles é, é, ficaram ricos né, antes de envelhecer. Você já, eu acho que todo mundo aqui já deve ter visto essa frase. Né? É impossível é, para os países, pelo menos até hoje com os dados que a gente tem, é, a gente é, ficar rico depois de envelhecer. Tem de ficar rico aproveitando o bônus demográfico, tá? o primeiro bônus demográfico. Mas, felizmente, também tem o segundo, tem o terceiro, que eu vou falar daqui a pouco. Mas aproveitar esse primeiro bônus demográfico é fundamental. E aí é o seguinte, o Brasil aproveitou? Aproveitou. Não totalmente, aproveitou é, em parte. É, ele, ele aproveitou esse bônus. E esses dados aqui mostram, olha só, a, isso aqui está em escala logarítmica, então significa o seguinte, a economia brasileira, o PIB, ele nesses 200 anos da independência, ele cresceu 704 vezes. Né? A população cresceu 46,3 vezes nos 200 anos da independência. Então, qual que é o lado positivo? Que a renda per capita cresceu 15 vezes. Ou seja, um trabalhador médio, que não fosse escravo, né, é, em 2020 é, é, ele, ele gastava um ano e três meses para ganhar o que um trabalhador médio hoje ganha em um mês. Né? Por isso que a renda per capita cresceu. Então o Brasil é um país de renda baixa, é um país, um país pobre em, em 1822. E hoje é um país de renda média. E a gente espera naquele esquema lá do país do futuro, né, que a gente seja um país de renda alta é, no futuro mas por enquanto a gente fez esse primeiro passo né? saiu de país de renda baixa para um país de renda de renda média tá? agora quando você compara o dado do PIB tá? quando você compara o dado do PIB do PIB brasileiro com o PIB global o que que a gente vê aqui é que é, é, o PIB estava crescendo lentamente, é, comparando aqui, o Brasil Brasil dentro do mundo, né? ele estava aumentando a sua parcela, tal com algumas oscilações, e depois, agora, principalmente quando a taxa de mortalidade começa a cair muito, aí acelera né, o, o crescimento do PIB em relação ao PIB mundial, tá? e isso vai até 1980. Então... É, todo mundo chama esse, esse período de emergente, né? São os países emergentes, ou seja, emergente por quê? Porque nós estamos crescendo mais do que a média mundial, tá? Então isso é a história do Brasil, é, principalmente no século XX, é, o Brasil e o Brasil se tornou uma das dez maiores economias do mundo, né? E um dos dez maiores países do mundo em termos demográficos, né? É, por quê? Porque ele cresceu muito. Nesses nesse 200 anos. Agora, o que, que aconteceu a partir de 1981? O Brasil passou a crescer menos do que a média mundial. Né? É, é claro que tem um ano que melhora, etc., mas de 81 para cá, né, a, é, aí é uma brincadeira, a gente fala que o Brasil virou submergente. Né? Porque ele, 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 de vez em quando mais do que a média mundial, ele cresce menos. Tá? Isso aqui é o PIB como um todo. E aqui é o PIB per capita. Veja só, na época do Império, a renda per capita brasileira ela estava diminuindo em relação à renda per capita mundial. Por quê? Porque o PIB crescia muito, mas a população brasileira crescia muito mais do que a população mundial. Para vocês uma ideia, o Brasil, que eu já falei, no século XIX, a população brasileira cresceu cinco vezes, a população mundial cresceu uma, uma vez e meia. Então, o Brasil estava crescendo muito, que, que tinha uma base muito pequena né, de, de populacional, é, cresceu muito. Então, o PIB cresceu porque a população cresceu. Mas, em termos de renda per capita, é, no século XIX, ela estava diminuindo quando compara com o resto do mundo. E, a partir dos, an dos, an dos, an dos anos do século XX, ela começou a crescer também até 1980. E depois começou a diminuir, ficou submergente. Tá? Aqui, é, é, a, a, as barras azuis é a variação do PIB anual. A, a linha vermelha é maior é a média decenal do PIB. E a, a linha laranja é a média decenal da renda per capita. Então, vocês veem que o Brasil crescia, é, a renda per capita crescia mais de 3%, está vendo? Chegou a crescer 7% é, na década de 70, aí veio diminuindo, tal, aí depois de 1980 diminuiu, cresceu agora nos anos 2000, e voltou a diminuir e nós estamos no pior momento em termos de crescimento do PIB e da renda per capita nós estamos no pior momento é, da história do Brasil né é, e aí é, nós, ou seja no, nós vamos chegar nos, nos 200 anos no bicentenário né, tentando de refletir o que, que a gente vai fazer daqui para frente não tem tempo é claro que é o seguinte são mil coisas né para a gente discutir o que, que o Brasil tem tem que ser feito eu resumi numa coisa só aqui num gráfico só, que é a taxa de poupança e de investimento. Tá? É, aqui, eu tô, aqui, até covardia né, pegar com a China, é, eu estou comparando com a China, mas se você comparar com a média mundial, ou se comparar com o Vietnã, que é um país é, mais pobre que o Brasil, tá, é, é, é mais ou menos essa, essa mesma realidade. Mas veja só. A China tinha uma renda per capita, essa linha pontilhada é a renda per capita da China. E essa outra aqui é a renda pontilhada é a renda per capita do Brasil. É, o Brasil tinha uma renda per capita cerca de 20 vezes maior do que a China é, em 1980. Tá? E aí como que se comportava o, o investimento e a poupança? Muitos teóricos aí da economia dizem o seguinte: que país pobre não poupa. Você só pode poupar se, se, se o país é, for renda média ou alta. Então, veja só, a China tinha uma renda per capita 20 vezes menor do que a do Brasil e tinha uma taxa de, é, de poupança e investimento. Tá? A poupança é a linha, linha cheia é, e o investimento é a linha pontilhada, vermelha aqui. Então, vocês vejam o seguinte, ó, o, o Brasil estava em torno de 20% do PIB, né? e a China estava em mais de, um pouco mais de 30% do PIB. Aí a China foi ficando rica, está vendo? A renda per capita da China foi aumentando rapidamente, e a poupança do investimento aumentou mais ainda e chegou a 50% do PIB. Isso é uma coisa, isso é uma coisa extraordinária. Não, não, é, só a China consegue fazer um negócio desse, é, você poupar 50% e investir 50% é, do, do país. Normalmente isso aqui, quando é muito bom, é em torno de 30%, 35%, 35%. Né? mas aí o que, que acontece? Com maior estágio de poupança e investimento, a, a renda per capita da, da China foi crescendo rapidamente e passou a renda per capita do Brasil. Né? Então hoje, na média, né, a renda per capita da, da China é maior é, do que a renda é, per capita do Brasil. Se você aplicar isso, por exemplo, o Vietnã, que é um país que estava em guerra, que é mais pobre que o Brasil, é o mesmo processo. O, segundo os dados do da FMI, daqui a dois três anos, o, o Vietnã passa a renda per capita do Brasil. Por quê? Porque tem taxas de poupança e investimento é, mais alta do que o Brasil. É claro que eu estou simplificando aqui o, o, o fato, mas é, eu estou tentando resumir um, um, um fator que é, que é fundamental é, nesse processo. E aí, além, além disso tudo, é, o Brasil desindustrializou, né? Então você veja só, a indústria brasileira ela, ela tinha mais de 20%, mais de 20% do PIB era da indústria, é, também nos anos 80, e veio caindo, veio caindo e voltou para o padrão é, da época da guerra, né, de 1940. Então houve uma desindustrialização muito grande quando a gente compara outros países aqui. Aqui, ó, por exemplo, em 2005 o Brasil estava em nono lugar... É, é, na, na posição da, da, da produção global, da indústria, né, e caiu para 14%. E, obviamente, a China foi lá para o primeiro, né, é, e Coreia do Sul estava em sétimo, foi para quinto, é, e assim por diante. Então, você teve uma... Exatamente porque você tem baixa taxa de poupança em investimento, você tem um processo de desindustrialização. Então, isso aqui, praticamente, para fechar, esse gráfico eu acho muito importante, que é, que é a população ocupada, que isso é mercado de trabalho. Tá? É, essa linha mais escura aqui é, é o total, é, homens e mulheres. O azul é homem e o mais vermelho aqui é mulher. É, só reforçar o negócio do bônus demográfico. Veja só, em, em, 1970, é, em 1970, 30%, é, vamos pôr 33%, é, da população estava ocupada. Isso significa o que, gente? Que é, em cada três brasileiros, um estava ocupado e dois não estavam ocupados. Então, um, uma pessoa, tinha de sustentar mais duas. Então é o seguinte: se a pessoa ganhasse 100 unidades monetárias, ela tinha de dividir isso com mais dois, que virava 33 unidades monetárias. Tá? E o que aconteceu em 2010? Isso aqui é o dado do censo, isso aqui é o dado da PNAD anual, isso aqui é o da, da, da PINADE contínua. Tá? Vamos pegar aqui a PNAD aqui, está tá em torno de 50%. Se, se 50% da população está é, ocupada, significa que tem só uma pessoa não ocupada. Então, vamos supor que não melhorou a educação, que não melhorou a produtividade, nada. A unidade, é, você continua ganhando 100 unidades monetárias. Só que agora você vai dividir com uma pessoa só. Então, de vez de você ganhar 33, você vai ganhar 50. Esse aumento da renda de 33 para 50 é o efeito do bônus demográfico. Entendeu? É, é, é isso que esse gráfico está mostrando. É, que só, sem considerar mais nada, os setos só o efeito demográfico, você tem é, um aumento da renda de 33 para, para 50 é, unidades monetárias. Tá? E o que, quem que fez a grande diferença? Aqui? Olha só, a taxa de ocupação dos homens a população ocupada, ela está estável. Quem que fez a grande diferença? Foram as mulheres, também tá Então, as mulheres estavam aumentando né, nesse período todo. Então, é por isso que a gente fala também que o bônus demográfico no Brasil, ele é feminino. Né? É e as mulheres. E aí, se você colocar um outro dado que eu não trouxe aqui, mas eu acho que todo mundo já sabe, que as mulheres hoje no Brasil, elas têm um nível educacional maior do que o dos homens. Não era assim há 200 anos. As mulheres não, não entravam na educação, não, não entravam na universidade, nem nada. É, nesses 200 anos, as mulheres não só entraram na, no, na educação, como elas ultrapassaram os homens, é, inclusive no mestrado e doutorado. Tá? Está no livro aqui, depois vocês podem ver. É, é, em todos os níveis de mestrado e doutorado, as mulheres passaram, passaram os homens. E entraram no mercado de trabalho. Então, é por isso que a gente fala que o, o bônus é... É feminino. Tá? Agora, o que, é que a gente esperava? A gente esperava que seguisse essas linhas aqui: tá? é, que chegasse é, um pouco menos de 50%, que chegasse lá para 53% da população ocupada, né? os homens chegasse a, a. ficasse mais ou menos estável, mas em torno de 28% da população e as mulheres chegassem perto. Se fosse isso, veja só que coisa interessante. O Brasil ia dar um salto, se chegasse aquelas linhas potilhadas ali. O Brasil ia dar um salto para país de renda, em renda alta. Quando eu falo em renda alta, assim, tipo Portugal, Espanha, né, não é tipo é, Alemanha, é, Suécia. Mas vamos pegar o, o sul da Europa. Né? A, a gente... É, é aquele negócio que o pessoal fala assim a gente sai de cabeça de formiga para rabo de elefante né? é, cabeça de formiga é o seguinte é o primeiro entre os pequenos né? rabo de elefante é o último entre os grandes né? então a gente é, o que estava para o Brasil é a gente chegar a rabo de elefante ou seja ficar ali na rabeira dos ricos né? tipo Portugal Espanha outros países ali assim só que veio a crise de de 2014, né, 2015, e aí esse mercado de trabalho, é, de vez de ele seguir essa tendência pontilhada, ele caiu, está vendo? E com a pandemia, ele chegou no nível mais baixo. É, é, o total, olha só, em, em 2020, nós chegamos no nível de, de 2000, nós perdemos 20 anos é, com, com a crise e com a pandemia. Né? Agora, recuperou esse, esse dado agora é do primeiro trimestre de de 2022, ele recuperou é, 2019, mas não recuperou 2010. Então, assim, o mercado de trabalho brasileiro, é, ele ainda não recuperou o nível, de vez dele continuar crescendo, ele ainda não recuperou o nível de 2000, de 2010, é, principalmente. Então, esse esse, é, esse eu acho que é o grande desafio. Se a gente quer aproveitar o mercado de trabalho, é, aproveitar o bônus demográfico, Fazer o país dar o um salto, o Brasil se tornar um rabo de elefante, tá, é, precisa de ter investimentos fundamentais no mercado de trabalho, e isso tem tudo a ver com as políticas também de seguro. Eu acho que o Galiza, for falar aí, ele vai mostrar como que, que essa evolução do mercado de trabalho ele, ele, ele avançou nesses 200 anos e, e com, com todo esse processo. E aí, para terminar mesmo, é, o cenário do século 21 é mais basicamente isso que eu já falei, né? É, que o, a economia cresceu é muito e maior crescimento coincide aí com o início do, do primeiro bônus, né? A crise de 2014 prejudicou tudo, né? A pandemia, obviamente também. Agora, inclusive a guerra, né? A guerra da, da Ucrânia é, também prejudicou, porque o preço da energia subiu, o preço da alimentação subiu. É, a inflação subiu, né? então nós estamos em um momento difícil. Né? É, e Mas não dá, não dá tempo de falar aqui. Existem dois bônus que a gente ainda pode aproveitar, o segundo bônus e o terceiro bônus, que tem a ver com produtividade e com inserção do idoso é, no mercado de trabalho. Não vai dar tempo de, de falar nisso aqui, a gente pode deixar para outro momento, porque senão... É, eu vou tomar muito tempo aqui e é importante a gente ouvir o que o Galiza vai falar. É, mas ainda existe uma, uma esperança que a gente possa ainda aproveitar aí na, nos próximos 15 anos, tal, e, e, e ainda conseguir dar, dar esse salto, tá? É, então assim, mas para isso como mostrei lá tem que recuperar as taxas de poupança e investimento, né? E é isso que é para a gente é, precisa fazer esse dever de casa para construir um país justo, próspero, feliz e que todo mundo possa ter uma qualidade de vida muito melhor. Obrigado, gente. Desculpa se eu decidi um pouquinho. Muito obrigada, Eustáquio realmente são dados assim, muito interessantes, né? e a gente tem que parar para pensar um pouquinho. Mas vocês imaginem, vocês viram que o Eustáquio adora número. Ele é casado com uma demógrafa que está aqui, está aqui também. Então, imagina o que eles conversam na mesa do jantar. Né? Deve ser bastante interessante. Eu queria agradecer muito a presença do, do presidente da FENACOR, Armando Virgílio. Obrigada, Armando, por ter conseguido né, vir. Para participar do nosso evento. E agora nós vamos ouvir o Galiza. Ele disse que vai ser breve. Não é comum o Galiza ser breve, mas. Galiza, então ele vai falar um pouquinho sobre a parte de seguros nesses 200 anos. Obrigado. É, agradecer inicialmente à escola pelo convite de escrever o texto. Um abraço ao professor Eustáquio. E eu vou fazer uma abordagem basicamente qualitativa. Não vou mostrar nenhum gráfico, não vou mostrar nada. né? E quero falar de duas coisas aqui. Primeiro, eu fiquei responsável por um capítulo no livro. Eu quero falar como é que foi minha experiência de escrever esse, esse texto. né? Bem, eu já tinha uma experiência de escrever sobre a história econômica do seguro no meu livro, que eu publiquei há muito tempo, até na escola, que Economia e Seguro, uma introdução, há muito tempo, né? Onde eu falo umas duas ou três páginas sobre essa abordagem dos 200 anos do mercado de seguros. É, se foi a primeira base bibliográfica que eu tive, depois eu comecei a pesquisar é, outras referências, né, também na área de seguros, onde tinha uma abordagem também bibliográfica sobre o assunto. Mas nesse momento eu achei que ia ser uma uma abordagem estava pobre, né? Eu queria sofisticar. Então o que que eu fiz? Né? Eu Perguntei para uma série de executivos na área de seguros, previdência, capitalização, né? é, listando, é, me ajudassem a quais foram os fatores na opinião dessas pessoas. Né? E eu recebi inúmeras sugestões, eu mandei para uns 15, 20 e-mails, WhatsApp, etc. Fui compilando esses dados, os títulos dos assuntos, né? e cheguei a 30 fatos, que está no livro aqui 30 fatos econômicos. Né? A partir de cada fato, eu desenvolvi internamente cada fato, mais ou menos uma página em cada fato, e cheguei a 25, pá 25 páginas, mais ou menos escrito isso. Né? Então esse foi o método que eu usei para escrever. Né? É, vocês vão ver ali desses 30 fatos, tá? É, tem aqueles fatos específicos da área de seguros, então por exemplo, a criação do IRB é um fato relevante, a criação da Susep. É, lançamento dos produtos VGBL e PGBL, é, regulamentação do corretor de seguros. Então, todos esses estão nessa lista de 30 fatos ligados ao mercado de seguros. Né? Mas também tem fatos não diretamente ligados. Por exemplo, a criação do código comercial, né? a criação do código civil. São todos fatores que deram todo o um embasamento legal, lógico, ao mercado de seguros. Então, a gente chegou a 30. 30 fatos econômicos, esse foi o objetivo de escrever esse capítulo. É claro que qualquer lista que a gente faça, você fizer uma lista dos livros mais influentes, lista dos livros é, dos discos mais influentes, etc., então, é um certo critério subjetivo de quem escreve. Né? De qualquer maneira, eu acho que se a gente fizesse uma pesquisa aqui, a gente chegaria à conclusão que essa é a lista mesmo. Realmente foi uma lista que eu fiquei satisfeito com o resultado final, né? Então, eu gostei, eu acho que realmente abarcou tudo que eu queria colocar. Então, enfim, queria a primeira parte aqui da minha exposição. Minha exposição é muito rápida, eu combinei com a Marilena que era sete a oito minutos. Né? Então, a primeira parte da minha. foi metodológica foi assim, foi assim que foi escrito o trabalho. Né? Segunda parte da minha exposição, eu quero até fazer uma abordagem diferente, não tanto como economista e não vou botar nenhum gráfico, essa estranho, o Eustáquio supera nisso, não precisa nem colocar, é falar de como esse texto avaliou comigo, o que eu senti escrevendo esse texto. Tá? Eu acho importante colocar isso. Né? primeiro ponto que eu queria colocar é que o mercado de seguros não foi feito em uma geração só. Né? Ele foi feito em 200 anos. Né? É claro, o que eu estou falando é o óbvio, né? mas quando você interage com o texto quando você inteirar, isso chama a atenção, né? Então, o um ponto que eu queria colocar é que o mercado é o senso de continuidade, tá? Em cada período, então, por exemplo, na década de 50, quando foi criada a Fenaseg, tá? Quando foi regulamentado o corretor de seguros, em cada período houve pessoas que se dedicaram, que fizeram e trouxeram a contribuição para o setor, né? Então, esse, esse é o primeiro sentimento de continuidade. Vou falar uma coisa óbvia, mas a gente não estaria aqui, nenhum de nós, se a escola não tivesse sido criada há mais de 50 anos. Então, esse é um ponto importante. Então, um ponto importante que a gente tem que colocar, e a gente, todos nós, vivenciamos um, um período histórico, né, é que a história foi construída ao longo de 200 anos. E você vê em cada momento, eu imagino a euforia, quando foi, por exemplo, regulamentada a profissão de corretor de seguros. Na década de 60, pessoas que eu nem conheci, mas a emoção que elas tiveram e, e como isso foi fundamental para o desenvolvimento do mercado de seguros. Né? Foram fatos históricos. Então, é o primeiro ponto que eu queria colocar que o texto me sensibilizou, quer dizer, mostrar a continuidade e mostrar a importância tá, de cada fato histórico no seu desenvolvimento. O segundo ponto que eu queria colocar, que a gente poderia dizer corolário, ah, esse daí, até um ponto meio filosófico, mas, enfim, vou entrar nessa seara perigosa, é que, ao você tomar consciência da continuidade, você automaticamente ganha um senso de humildade. Quer dizer, você reconhece que você é uma parte de um todo, que você reconhece que você é um elo de uma corrente, é claro, uns elos maiores, outros menores, mas nem por isso deixar de ser um elo. Né? Você é um tijolo numa construção. Então, ao, ao escrever esse texto, ao tomar consciência disso, ao escrever, ao interagir com o texto, você ganha também um sentido de humildade, que você é uma parte de um todo. Isso é que eu acho importante. Né? Então, essa abordagem de humildade, isso é muito importante. Hoje, a gente vive uma sociedade, basicamente, com vaidades exacerbadas, com egocentrismo. Então, você, ao interagir com esse texto, isso te passa uma humildade... Que você hoje depende do que foi feito no passado. Né? Você depende. Você está aqui hoje porque a escola foi criada. O mercado está aqui hoje, certamente, porque a FENASEG foi criada, porque a FENACOR foi criada, por pessoas que eu não conheci. Né? São pessoas que fizeram coisas que hoje eu estou aqui como resultado. Então, ao concluir, uma abordagem até bem diferente de uma abordagem econômica, ao interagir com esse texto, eu acabei tendo três ganhos, digamos assim. Primeiro o ganho, obviamente intelectual, na medida em que você interagiu com o texto, você progride, você coloca uma palavra, está publicado o meu nome aqui, é um ganho intelectual. O segundo ganho é o ganho profissional, é óbvio que é um ganho profissional em relação a isso. Mas também, ao analisar a história do setor, você também tem um ganho de valores, é um ganho pessoal, porque você passa a ter noção que você faz parte de um todo, que você passa a ser noção, que você é um tijolo nessa construção, que você é um elo nessa corrente. E hoje, no mundo que a gente vive, isso, na minha visão, não apenas do Brasil como do mundo, é fundamental. É uma criação de valores, desenvolvimento de valores. Era isso o recado que eu queria dar, um pouco diferente. Agradecer mais ou menos, mais uma vez, a escola, um grande abraço ao meu parceiro que boa noite e muita saúde. Bom, obrigado a todos. Então nós vamos continuar o coquetel lá fora e autógrafos não é pelos autores. Eu queria agradecer muito a presença de todos. É, dizer que teve uma coisa interessante, né, Galiza? Nós estávamos conversando um dia quando nós soubemos que a Sul América tinha sido vendida e o nosso livro já já tinha ido para revisão. Nós Falamos Bom, como que a gente faz isso, não é? Só que como a, a transação toda ainda não foi aprovada pelo CAD, tudo nós deixamos a Sul América lá como uma das empresas centenárias na, na, na história do nosso livro. É uma leitura muito prazerosa. Eu espero que vocês leiam. A partir de amanhã vai, é, vai estar disponível gratuitamente no nosso site para ser baixado. É, então é, aproveitem a leitura que vale muito a pena. Tá? Muito obrigada.